chegamos finalmente ao momento de descobrir quem são os indicados ao Mine Oscar 2017 nas categorias dos inscritos. Mas antes, eu gostaria de agradecer a cada um de vocês que enviaram as suas inscrições. O Mine Oscar, acima de tudo, é uma paródia e o nosso objetivo é principalmente fazer com que os nossos inscritos se sintam inspirados para colocar a mente para funcionar e criar cada vez mais. Quero dar os parabéns a todas as mais de 300 inscrições que recebemos, mesmo que seu nome não esteja aqui nessa lista de indicados. O simples fato de ter produzido algo já é uma vitória e já mostra que você tem capacidade sim para superar obstáculos e produzir o que é seu. Parabéns! E muito obrigado. Ao longo das próximas semanas eu vou entrar em contato com cada um dos inscritos e explicar o motivo de não ter entrado e o que pode melhorar para que a gente possa cada vez mais ver mais produções criativas e com qualidade. Agora vamos aos indicados ao Mine Oscar 2017 nas categorias dos inscritos. O link de cada um dos vídeos estará na descrição e você pode votar para escolher o seu favorito. Vamos saber quem são os indicados na categoria Melhor Gameplay. Porquinho BR, por Mestre Mandou. Lycans XD, por Muito Trigo. Noilan, por Flash vs Reverse, Flash vs 1. Wilzy, por Meu Mundo, Farm de Smile. Mr. Ricardo, por Sky Wars, A Prova. E Doquitos, por Castle Obsidian, Estilo Safadão. E os indicados na categoria de melhor série são Z Ricardo Gamer, por Camp Craft. Jackson Blade, por Jack, o Aventureiro. You and I Games, pela série Palhaço Assassino e Herobrine a Lenda. Paulo Pinho, pela série A Jornada. Rena 234, por Tragédias de Guerra. Iron Master, pela série A Passagem para a Morte. The Senhor Destino, pela série Segredos. E Junin, pela série Zumbis. E agora vamos saber quem são os indicados ao Mine Oscar 2017 na categoria Melhor Curta dos Inscritos. Eric Mine Gamer, pelo vídeo O Palhaço Assassino. JNCJ, pela paródia Lua Santana, Dia, Lugar e Hora. X Carolzinha Gamer, por A História do Papai Noel Charroso. Mark Games BR, pelo vídeo Fim de Ano. Mike The Horse, pelo vídeo Especial Natal. Wilzy, pelo vídeo O Acidente. Fuki, por Noob vs Pro. E Keegan Gamer, pelo vídeo Especial Natal. E esses são os indicados ao Mine Oscar 2017 nas categorias dos inscritos. Você já pode votar e escolher qual é o seu favorito. Os links para votação estão na descrição. O Mine Oscar será transmitido ao vivo nesse domingo, 12 de março, a partir das 20h30. Então, fique ligado e nos vemos na cerimônia ao vivo.